Se não tá, por isso que eu não escolhi nada até agora. Então você tem que decidir, né, Sol? Cara, você canta bem, isso que importa, sacou? São 21 horas e 57 minutos pelo horário de Brasília. O Ministério da Saúde acaba de divulgar o novo balanço da pandemia no Brasil, mas omitindo, como fez ontem, o número total de casos. Divulgou apenas os números registrados nas últimas 24 horas. Segundo o Ministério da Saúde, foram 27.075 novos infectados e 904 novos óbitos. Mas nós somamos os novos casos de ontem e de hoje aos números divulgados na quinta-feira pelo Ministério. Assim, o número total de casos de infectados no Brasil chega a 672.846. E de brasileiros mortos pela pandemia, chega a 35.930. O nosso respeito a todas as vítimas. Eu sou, mas como? É, você escuta.